Bom dia pessoal, vamos de BTC na manhã dessa terça-feira, 10 de janeiro de 2023, agora na Espanha, 11 horas e 29 minutos, no Brasil, 7 29 da manhã. Gente, a BTC está sentindo aqui a resistência imposta pela base da nuvem. Ontem a gente chegou a botar um pavio para dentro da nuvem, fizemos a máxima em 17.398, mas o Corpo Real hoje está travado aqui na base da nuvem. É, é provável que a gente, nas próximas horas, é, fique lateralizando, namorando ali a base da nuvem, até que essa acumulação é, lateral acabe explodindo em direção ao nosso próximo alvo, que é 18.200, 18.300. O que está acontecendo com a BTC em perspectiva é que ela sobe, forma uma escadinha, perde volatilidade e desenha uma régua. Aí a gente fez isso ontem, anteontem, hoje também, a gente subiu, fez a mascadinha, tá dizendo desenha, tá desenhando uma régua, aí sobe, forma aquele degrau e depois desenha outra régua. Esse esse tipo de movimento com pouca volatilidade, vocês vejam que da da upper dessa banda de volatilidade no intraday até a lower, não dá um por 1%, é 68 isso não é uma volatilidade é, digna da, da BTC, vamos colocar. Esse ativo é selvagem. Então, é, esse, essa, essa, esse comportamento é um silêncio que precede um esporro. Normalmente, esses comportamentos antecedem grandes é, explosões espasmódicas, vamos colocar assim. Na banda de VWAP é, no mensal. Vocês vejam que o nosso próximo alvo vai ser mesmo esse topo aqui, de é, desenhado em 14 de dezembro do ano passado. A gente chegou a fazer a máxima em 18.387, é para lá que a gente está indo. E esse topo também se confunde com a base dessa camada congestional, exatamente como lá no nosso gráfico diário. E as bandas do mês 12 de 22 e do mês 1 de 23. Ambas estão fortemente engolfadas pela grande banda do mês 11 de 22, repetindo aquele padrão de fundo que levou a BTC para 69 mil. Vocês lembram que eu reporto aqui diuturnamente: é preciso haver um engolfamento, um abraço de uma grande banda mensal pelas bandas subsequentes. Ó. Foi isso que aconteceu com a grande banda do mês 5 de 21, abraçou a do mês 6, abraçou a do mês 7. E aí, levou a BTC para o All Time High, lá em, na máxima de todos os tempos, em 69 mil. É isso que vai acontecer. E no Intraday, a gente está uma reguinha. Eu já ofertei dois sinais na, no Cop Trade. Já, já eu vou ofertar, vou ofertar na sala de sinais. Os dois do Cop Trade fecharam rapidamente. Eu ofertei quando a gente lambeu aqui a Lower. Aí continuou caindo, eu botei mais um e os dois fecharam no lucro quando voltou para ver o up. A gente está tirando o leite da pedra. Porque não tem muita amplitude movimentacional, mas mesmo assim os assinantes estão com lucro no bolso. E na Seara Fática, é, já tem analistas dando conta de que essa crise de volatilidade do mundo cripto, porque a gente forma um degrau, depois desenha uma régua, vai, redu vai redundar numa explosão. Ó. Esses períodos é, precede precedem, historicamente, grandes movimentos explosivos, principalmente. É, em relação a BTC e ETH, que estão protagonizando exatamente isso, forma um degrau, depois desenha uma régua. Forma um degrau, depois desenha uma régua. Isso é um típico movimento de é um silêncio que precede um esporro. E a BlockFi arquiva o pedido de falência e arrola todos os seus ativos e passivos, está num defo brutal. É mais um soldado forte que tomba na esteira do colapso da FTX no, no do efeito dominó e o e segundo uma reportagem aqui da Live coins o governo Lula vai rever a lei de criptomoedas sancionadas pelo, pelo ex-presidente bolsonaro então vamos ver como vai ser a nova regulamentação da, da criptografia no Brasil já que o novo governo vai rever o Marco legal cripto brasileiro na Seara geopolítica e Finanças internacionais a Microsoft considera investir 10 bilhões de dólares no Chat GPT. A Microsoft está em avançadas negociações para colocar 10B na OpenAI, a criadora do de, desse, desse novo modelo de inteligência artificial que é o Chat GPT. Eu uso o Chat, o chat GPT já, já faz uma semana, mais de uma semana. Eu gravei o primeiro vídeo sobre o Chat GPT há mais ou menos duas semanas, eu acho. Quase duas semanas, é, é impressionante a profundidade das respostas. E é, é um outro paradigma para a inteligência artificial. E o, o depois que o Elon Musk iniciou essa corrida maluca é, pela dominação privada do, do espaço, com lançamento de satélites privados, agora Estados soberanos entram nessa corrida e o Reino Unido to, é, a, acabou. É, sofrendo uma falha brutal é, nessa tentativa de dominar a tecnologia de lançamento é, de satélites, e houve uma falha agora no lançamento do Virgin Orbit, que acabou impondo a suspensão do lançamento. A tentativa da Grã-Bretanha de enviar os seus primeiros satélites em órbita a partir do seu próprio solo falhou. E acabou sofrendo um duro golpe nessa tentativa de entrar no seleto grupo de países que dominam completamente essa tecnologia. Já que até corporações privadas já dominam, como é o caso da SpaceX, do Elon Musk. Enfim, o, isso, essa, essa corrida espacial vai ser o novo normal, porque agora, com corporações privadas dominando esse esse, esse ambiente vai ser cada vez mais vai a quantidade de estados soberanos que vão correr atrás do tempo perdido vai aumentar cada vez mais e uma e paradas secretas de navios e iates de oligarcas russos em portos da África do Sul levam os americanos a questionarem a o, o real posicionamento da África do Sul em relação ao conflito russo-ucraniano a África do Sul se recusa a dizer o que navios e iates de oligarcas russos fazem nos seus portos, mas o fato é que toda essa movimentação mercante e naval militar russa nas bases portuárias da África do Sul acendeu um alerta lá nos Estados Unidos. Gente, o, e não é segredo para ninguém que o, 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 o Kremlin está querendo criar um, um, uma, um eixo. É, Para ameaçar o, o petrodólar o, ou o euro-petrodólar o euro é, através dos BRICS e, e a África do Sul faz parte dos BRICS, mas enfim, isso essa, esse uso das bases portuárias é, é, sul-africanas acendeu um alerta nas autoridades norte-americanas. A reportagem é muito interessante aqui no The Wall Street Journal. Gente, a BTC segue acumulando, a gente está tendo uma leve dificuldade de incursionar para dentro da nuvem, mas é normal a gente tá com esse padrão de desenhar um degrau ascendente, é, depois uma régua, depois um degrau ascendente, depois uma régua. É isso que está acontecendo no intraday todo dia. Tá, a gente está com esse padrão a é de desenha um desenho um degrau, depois vem uma régua e com certeza a gente vai conseguir é, transpassar a base da nuvem nas próximas horas na minha leitura para buscar 18.300. Quando bater 18,300, a coisa vai ficar selvagem. Isso aqui vai impor uma onda dois que pode levar a BTC de volta até para 17 mil dólares, eventualmente. Mas depois ela vai explodir em direção a esses cumes aqui, na altura de 21, talvez até 22 mil dólares. Daqui a pouco eu volto com Ada, XRP, Shiba Inu, E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.